Meu Deus, já sentimos o calor aqui. Olhem o barulho. Ouve-se aqui. Eu ia tomar banho, já não vou, porque o vento já virou o fogo outra vez. Porquê isto? Porquê? Porquê isto? Tudo começou ontem de manhã, um incêndio na serra. Começou bem longe, num dia quente, com 45 graus. Todo o dia foi combatido pelos bombeiros e por meios aéreos. Mas não conseguiram dominar o incêndio por completo. Ficou a noite toda. E os bombeiros também ficaram, mas na manhã seguinte já tínhamos combinado limpar em volta da parede. O fogo estava a chegar ao nosso terreno. O nosso terreno está limpo, a nós em volta da parede vamos limpar melhor caso o incêndio chega à beira do nosso terreno, para ser mais fácil de combater. Isto acontece muitas vezes, infelizmente. Nós já estamos habituados a isto, antes não estivéssemos. Mas ele mete medo hoje. Olhem para isto. Olhem para isto. Da parte de cima do nosso terreno é só mato. Já limpamos assim mais perto da parede, mas ele não tarda. Vai chegar aqui ao nosso terreno. Oh. Já não está muito longe. Ainda para mais, está algum vento. Agora a gente vai para casa, porque vamos trazer agora as máquinas com água. Isto tem mato alto aqui da parte de cima. Olha as faúlas já a cair aqui. Mas aqui o nosso terreno já está todo limpinho. Vamos usar estas máquinas que nós usamos para as culturas e nós enchemos de água e isto ajuda a combater. Temos aqui este tanque com água, está cheio, ainda bem que vamos encher aqui. Já se vê as chamas ali em cima. Aqui tem algumas oliveiras. Estão bombeiros ali atrás. Espero que os venham para aqui ajudar. Se vocês acham isto assustador, aguardem. Aguardem mais um bocadinho, que eu já vou mostrar. Muitas pessoas que não estão habituadas a isto, a tendência é fugir. É fugir. Mas nós sabemos que temos limpo aqui dentro do nosso terreno, portanto quando ele avançar aquele mato alto, ele ali vai andar e então é ali que a gente vai apagar o fogo, só assim, porque ali no mato ninguém consegue. Para já não está aqui nenhum bombeiro, nem meio aéreo, nem nada, estamos só nós, eu e o meu marido por enquanto, mas o meu pai também vem com o trator, tem uma máquina de insulfatar, já teve a encher da água e a gente defende-se como pode, mas que isto não é nada fácil não. Pronto, já está passou. Ali a chegar, já estão a ver as labaredas, com tanto fumo nem dá para ver. Oh, está ali em cima já.
Meu Deus, olhem o vento a fazer ali a chama a rodar. Já chega aqui o calor? Pois já. Meu Deus. Já sentimos o calor aqui? Olhem o barulho. É motor. Ouve-se aqui. É a pilha? O pior é o vento e o fumo que vem na frente. E a gente não consegue chegar perto. Meu Deus, eu sinto o calor daqui. Ora bem, ele já está aqui na parede do nosso terreno. Mas nós aqui com as máquinas, ele para aqui não passa. Porque aqui o mato está baixinho. Já estou a ouvir um helicóptero. Será que ele vem para aqui? O incêndio no nosso terreno já está controlado. Nós andamos sozinhos a combater durante muito tempo. Depois chegaram bombeiros, finalmente. E esta parte aqui está controlada. Agora ele tem várias frentes que continua a arder. Esperemos é que ele não venha de novo pela parte de baixo do terreno, que ainda está por arder. Neste momento os bombeiros estão lá. Vamos ter esperança que não venha de novo. Eu estou aqui no campo que vou colocar o milho a regar. Já anda ali um helicóptero também, uma avionete. Ai. Agora vou para casa e vou tomar banho. Meu Deus, estou toda suja, a transpirar e com a cinza. Faúlas por todo lado. Eu ia tomar banho, já não vou, porque o vento já virou fogo outra vez. Ai, meu Deus. Ai. Nós temos os eucaliptos ali, está limpo por baixo. Está ali um carro dos bombeiros. Ai, ai, Nossa Senhora, isto é uma aflição. Ai, vem o avião ali. Está ali o avião. Ele deu a volta. Ele está a ver para onde é que vai. Meu Deus! Ai. É, ele está a dar a volta. Não sei se está a procurar o melhor ângulo ou se vai encher.
deu a volta ali por cima. Oh, Bião, anda cá. Anda para aqui. Eu acho que vem. Acho que vem aí. Graças a Deus. Acho que ela vem aí. Vem, vem. Ela vem nesta direção. Ó. Oh. Ai. Mas não chega. Vem outra. Ah. Não chega ainda. Meu Deus. Ai. Por que isto? Por que? Por que isto? Por que é que a gente tem que passar por isto? Já vou para casa. Ai, aquele sufoco já passou. Conseguimos. Conseguimos que ele não entrasse no nosso terreno. Ai, estou tão cansada. Tão cansada. Que eu agora vou tomar banho e vou descansar, porque eu já não consigo fazer nada. Pelo menos aqui não ardeu nada, nem casa, nem corte, nem nada, só foi mato e não foi no nosso terreno. O nosso terreno está limpo, não ardeu. Mas é uma aflição. É uma aflição. Só quem está à frente do fogo é que sabe entender. Eu gravei este vídeo, estou a gravar este vídeo para vocês verem a coragem que é preciso dos bombeiros e tantos outros para combater um incêndio. Já estou mais calma. O pior já passou, já queimou aqui nesta nossa parte, mas o incêndio continua, ele ainda leva várias frentes. O nosso terreno está intacto, não entrou no nosso terreno porque nós tínhamos limpo. É uma sensação muito estranha, não sei explicar. Só quem está à frente do fogo e vê aquelas chamas gigantes, o calor sente-se a centenas de metros, é insuportável. Enfim, já passou. Agora temos que continuar a vigiar, porque a terra está tão seca que ela continua a arder. Fica assim vários dias. É normal que se incendeie outra vez. Já tomei banho, já almocemos. Eu agora vou ao terreno. Novamente vou ao campo mudar o chafariz que deixei nos feijões e eu mostro-vos lá o terreno queimado, que infelizmente agora fica meses tudo negro. Depois na primavera ele volta a arrebentar, mas fica aquela lenha seca, mas isto é um estrago para a natureza. E isto acontece por almas maldosas. A maior parte dos incêndios é fogo posto. Há um ou outro que é algum acidente, alguém a trabalhar com alguma máquina ou a queimar alguma coisa, mas a maior parte deles é fogo posto, é mão criminosa. E com este calor, ontem estiveram 45 graus, hoje está menos, ainda bem, mas a umidade não há. A água há pouca. Enfim, eu até estou meio rouca. Eu hoje já bebi tanta água, tanta água, tanta água. Já bebi mais hoje, se calhar, do que eu bebi num mês. Vamos lá então. Agora já dá para ver a divisão do nosso terreno e do queimado. Fica preto, ainda está a fumegar, fica assim por dias às vezes,
aquela parte dos eucaliptos também não ardeu. Está tudo limpinho por baixo. E foi por isso. Eu estou aqui dorida dos ombros, porque aquela máquina leva 20 litros, portanto são mais de 20 quilos às costas, à frente do calor. Ai, foram momentos difíceis. Eu deixei ali a rega, agora vou passar para aqui, para este lado, para os feijões. Aqui dá para ver bem, agora o queimado e o nosso terreno, ó, aqui, até lá em cima, não entrou dentro do nosso terreno, graças ao nosso trabalho. Aqui tem eucaliptos, mas por baixo não tem mato, está tudo limpo, ali está a fumegar. Vamos ver se é no meio ou se é na beira. Só que eu estou aqui sozinha. Parece que é no meio. É no meio, não há problema. Oh, olhem aqui, a terra, a própria terra arde e fica assim dias. Eu já falei outras vezes, é por isso que se nós tivermos o nosso terreno todo limpinho, não temos tanto medo. Eu tive aquele medo, tive aquela crise de choro, porque realmente me tinha medo, mas era fora do nosso terreno, era aqui fora destes eucaliptos, como podem ver, aqui não queimou. Quando ele chegou ali ao pé daquela parede, parou, mas aquele momento, aquele impacto, ai, é uma sensação muito, muito estranha, não desejo para ninguém. Eu pensei bem antes se gravava este vídeo ou não. Por um lado achava que não, mas por outro achava que sim, porque é a minha realidade, é isso que eu passo aqui. Eu mostro para vocês o que eu faço, portanto acho que teria lógica mostrar-vos este dia, que é assim diferente de todos os outros. Espero que não volte a acontecer tão cedo, mas para vocês terem uma ideia do que nós passamos aqui muitas vezes. E é nestas alturas que nós percebemos que existem anjos aqui na Terra para nos ajudarem. Espero não passar por esta situação tão cedo. Espero que vocês não passem por esta situação, porque não é boa. Obrigada por estarem aí desse lado e até ao próximo vídeo.